As correntes tilintavam contra o piso de pedra úmida, enquanto Isara era arrastada pelo salão de audiências, o ar carregado com o cheiro de sal marinho e fumaça de tochas. Seus joelhos doíam, raspando no granito irregular do palácio de Eboncrag, erguido nas falésias negras de Talorion, onde as ondas do Mar das Sombras se chocavam eternamente contra as rochas como um rugido de fera faminta. Ela tropeçou, o peso das algemas forçando-a a cair de joelhos bem no centro do círculo de nobres encapuzados. O conselho de anciãos, com suas peles de lobo drapejadas sobre ombros ossudos, observava em silêncio, os olhos brilhando como brasas na penumbra. "A serva de que falam?" anunciou o arauto, sua voz ecoando como um trovão distante. "Isara de Eldmore, capturada nas fronteiras por desobediência ao edito lunar. Dizem que ela é incontrolável sob a lua cheia." Isara ergueu o queixo, o coração martelando contra as costelas. Seus cabelos castanhos, emaranhados e úmidos de suor, caíam sobre o rosto, mas ela não desviou o olhar do trono no fundo do salão. Lá, envolto em sombras, estava ele. O rei lobisomem de Talorion, Caelor Voss, o alfa das falésias negras. Seu trono era esculpido de obsidiana polida, com garras de ferro curvadas como as de uma besta ancestral. Ele se inclinou para a frente, a luz das tochas dançando em seus olhos âmbar, que pareciam perfurar a alma dela. Alto e imponente, com ombros largos cobertos por uma capa de pele escura, Caelor exalava uma presença que fazia o ar vibrar, uma mistura de poder primal e algo mais perigoso, mais humano. Os anciãos murmuraram entre si, suas vozes um coro de desaprovação. Ela uiva como uma selvagem nas noites de lua. Não pode servir nas cozinhas do palácio sem arriscar vidas. Mandem-na para as minas das falésias, onde as marés a afogarão antes que transforme. Isara sentiu o pânico subir pela espinha, mas manteve a postura ereta. Desde criança, nas vilas costeiras de Eldmore, um aglomerado de cabanas de pescadores encravado nas baías rochosas de Talorion, ela aprendera a esconder sua maldição. A herança de sangue misto, sussurrada como lenda. Descendentes de humanos e os antigos lobos marinhos, criaturas que o mar e a lua moldavam em feras de presas afiadas e pelagem salgada. Mas nas noites cheias, o controle escapava. Ela correra para as florestas de pinheiros retorcidos que ladeavam as falésias, uivando para o vento salgado, temendo que um dia sua fúria a consumisse por completo. Agora, capturada por sentinelas do palácio durante uma de suas fugas, enfrentava o julgamento do rei que unificara os Pax de Talorion, um reino de penhascos íngremes, portos escondidos e alianças frágeis entre clãs de lobisomens e os humanos subjugados. Caelor ergueu a mão, silenciando o conselho com um gesto simples. Seus lábios se curvaram em um sorriso que não chegava aos olhos, revelando dentes ligeiramente alongados. Ele se levantou, descendo os degraus do trono com passos deliberados, cada um ecoando como o bater de um coração selvagem. Os guardas ao lado de Isara se enrijeceram, mas ela mal notou. Seu foco estava nele, na forma como sua silhueta bloqueava a luz, projetando uma sombra que a engolfava. Ele parou a poucos passos, perto o suficiente para que ela sentisse o calor emanando de seu corpo, um contraste com o frio úmido do salão. O cheiro dele a invadiu. Couro, sal e algo terroso, primal, que fez seu pulso acelerar contra as correntes. "Incontrolável na lua cheia", murmurou Caelor, sua voz grave e rouca como o rugido das ondas nas rochas. Ele se agachou à altura dela, os olhos fixos nos seus. Isara prendeu a respiração quando ele estendeu a mão, os dedos calejados roçando levemente o queixo dela para erguer seu rosto. O toque era elétrico, enviando um tremor pela pele dela, um calor inesperado se espalhando pelo peito. Ela odiava como seu corpo reagia. As bochechas corando, o estômago se contraindo em uma mistura de medo e algo mais profundo, mais proibido. Os anciãos se remexeram, desconfortáveis. "Majestade, ela é uma ameaça. O Tratado das Falésias exige obediência absoluta. Humanos como ela não podem carregar o sangue da lua sem..." "Silêncio", cortou Caelor, sem desviar o olhar. Seus dedos,
traçaram uma linha sutil ao longo da mandíbula dela, o polegar pressionando de leve contra o pulso em seu pescoço, onde o sangue latejava. Isara engoliu em seco, sentindo as pernas fraquejarem. Ele era o Alfa Supremo, o que unira os Pax dispersos de Talorion após a grande maré de sangue. Uma guerra onde lobisomens e humanos selaram um pacto sangrento para sobreviver às tormentas mágicas que devoravam as costas. Mas ali, tão perto, ele não parecia apenas um rei. Era uma força viva, cujos instintos pareciam ecoar nos dela, despertando a fera adormecida em seu sangue. Então é perfeita, sussurrou ele, as palavras escapando como uma promessa sombria. Seu hálito quente roçou a orelha dela, fazendo-a estremecer. Os nobres ofegaram, mas Caelor se ergueu, virando-se para o conselho com uma autoridade inabalável. Ela servirá a mim, pessoalmente. Libertem-na. Os guardas hesitaram, mas obedeceram, as chaves chacoalhando enquanto as correntes caíam. Isara massageou os pulsos vermelhos, o corpo ainda formigando com o eco do toque dele. Ela se pôs de pé instável e encontrou os olhos de Caelor novamente. Havia algo ali. Não piedade, mas fome. Uma promessa de que sua incontrolabilidade não era uma fraqueza, mas uma chave para os segredos sombrios de Talorion. As falésias do reino, com suas cavernas ecoantes e rituais lunares nas praias de cascalho negro, guardavam antigas maldições. Pactos de sangue que ligavam alfas a companheiras de linhagem mista, forjando laços que o mar e a lua testavam a cada ciclo. Enquanto era escoltada para fora do salão, sob o olhar penetrante de Caelor, Isara sentiu o peso da lua invisível pressionando sua pele. O que ele via nela? Uma serva para ser domada, ou algo que poderia libertar a fera em ambos. O vento uivava pelas janelas altas, carregando o sal das ondas, e ela soube que sua vida nas sombras de Eldmor havia terminado. Agora, no coração de Eboncrag, o rei lobisomem a reclamara, e o desejo que ele despertava era tão perigoso quanto a transformação que ela tanto temia. Isara seguiu os guardas pelos corredores labirínticos de Eboncrag, o eco de seus passos abafado pelo rugido distante das ondas que se estilhaçavam contra as falésias. O ar era mais frio ali, impregnado de umidade salgada que grudava à pele como uma segunda camada de correntes. Seus pulsos ainda ardiam onde as algemas haviam roçado, mas era o fantasma do toque de Caelor que a inquietava mais. Aqueles dedos calejados traçando sua mandíbula, o calor de seu hálito contra a orelha. Ela apertou os braços ao redor do corpo, tentando ignorar o formigamento que subia pela nuca, como se a lua já estivesse se erguendo no horizonte invisível. Eles a levaram a uma câmara nos andares inferiores, uma sala de serviço adjacente aos aposentos reais, onde o cheiro de ervas secas e ferro forjado dominava. Uma mulher idosa, com cabelos grisalhos trançados em cordões de couro, esperava à porta. Seu nome era Mira, a intendente-chefe, cujos olhos cinzentos avaliavam Isara com a frieza de quem havia visto muitas servas caírem nas garras do palácio. «Vista-se», ordenou Mira, jogando um vestido simples de lã cinza sobre uma mesa de carvalho envelhecido. «O rei exige presença imediata. Não há tempo para bobagens de linhagem mista. Aqui obedecemos o Alfa, ou o mar nos leva». Isara assentiu, as mãos trêmulas enquanto trocava suas roupas rasgadas pelo traje áspero. O tecido roçava contra sua pele sensível, um lembrete de sua vulnerabilidade. Ela não era mais a garota das cabanas de Eldmor, onde o ciclo lunar a forçava a se esconder nas dunas cobertas de algas. Talorion era um reino forjado em pactos antigos. Os clãs de lobisomens, descendentes dos lobos marinhos que o Mar das Sombras havia amaldiçoado com imortalidade parcial, governavam das falésias até os portos escondidos de Cascalho Negro. Humanos como ela, tocados pelo sangue feral, eram tolerados apenas como tributos, servos, escudos ou, raramente, algo mais perigoso. Chaves para rituais que selavam alianças contra as tormentas mágicas que ainda assolavam as costas. Enquanto amarrava os laços do vestido, Isara sentiu um arrepio percorrer sua espinha. O que Caelor queria dela? Servir pessoalmente,
Podia significar carregar taças em banquetes ou algo que a expusesse à sua fúria primal. Os sussurros nos vilarejos falavam de alfas que testavam companheiras potenciais em noites de lua, forçando-as a correr pelas falésias até que o instinto as unisse ou destruísse. Mira a guiou por uma escadaria em espiral, as paredes de pedra negra úmida refletindo a luz tremeluzente de lanternas de ferro. Elas emergiram em um corredor estreito, ladeado por tapeçarias desbotadas que retratavam a grande maré de sangue. Lobisomens em formas híbridas, presas à mostra, selando pactos com humanos em altares banhados por marés vermelhas. O ar aqui era mais denso, carregado de um perfume sutil de sal e algo almiscarado, que fez o estômago de Izara se contrair. A porta da Câmara Real se abriu com um rangido, revelando Kailor de pé junto a uma janela alta que dava para o abismo das falésias. Ele havia trocado a capa cerimonial por uma túnica simples de linho escuro, que se moldava aos ombros largos e ao peito definido, mas sua presença ainda dominava o espaço como uma tempestade iminente. Ele se virou devagar, os olhos âmbar fixando-se nela com uma intensidade que a fez congelar no limiar. "Deixe-nos", disse ele a Mira sem elevar a voz, mas a intendente saiu apressada, fechando a porta com um clique suave. Izara ficou ali, o coração disparado, sentindo o peso do olhar dele percorrer seu corpo como uma carícia invisível. O quarto era amplo, com uma lareira crepitando em uma parede, lançando sombras dançantes sobre móveis de madeira escura e uma cama ampla coberta por peles grossas. Fora da janela, o mar das sombras se agitava, ondas espumando contra as rochas como se o oceano sentisse a tensão no ar. "Aproxime-se", ordenou Kailor, sua voz um ronco baixo que vibrou em seu peito. Ela obedeceu, os pés pesados no tapete puído, parando a uma distância segura. Mas ele se moveu primeiro, encurtando o espaço entre eles com passos silenciosos, até que o calor de seu corpo a envolvesse. Izara ergueu os olhos, encontrando os dele de perto, pupilas dilatadas, como as de um predador farejando presa. Seu cheiro a invadiu novamente, mais forte agora, sal, fumaça e um traço de ferocidade que fazia sua pele formigar. "Você treme", murmurou ele, estendendo a mão para roçar os nós dos dedos contra seu braço. O toque era leve, mas enviou uma faísca pela veia dela, aquecendo o sangue, até que ela sentisse um latejar incômodo entre as coxas. Izara mordeu o lábio, odiando como seu corpo traía o medo, respondendo com um calor que se espalhava como fogo selvagem. "É medo. Ou a lua chamando?" "Ambas", admitiu ela, a voz rouca, surpresa com sua própria honestidade. Seus olhos desceram involuntariamente para a linha de sua mandíbula, onde uma cicatriz fina serpenteava até o colarinho, um lembrete de batalhas passadas. Kailor riu baixinho, um som que ecoou como um rosnado contido, e sua mão subiu para capturar a dela, os dedos entrelaçando-se com força surpreendente. Ele a puxou para mais perto, até que seus corpos quase se tocassem, o peito dele roçando o dela a cada respiração acelerada. Izara sentiu a rigidez de seus músculos sob a túnica, o calor emanando como uma fornalha, e um suspiro escapou de seus lábios quando ele inclinou a cabeça, o hálito quente roçando sua têmpora. "Em Talorion, o sangue misto não é maldição, Izara. É o que nos une ao mar e à lua. Meus ancestrais selaram pactos assim." Ele pressionou a palma da mão contra a dela, como se testasse o pulso de sua herança. "Mas você uiva sem amarras. Isso me intriga." Ela tentou recuar, mas ele a reteve, o polegar traçando círculos lentos em sua palma, cada movimento enviando tremores por sua espinha. O quarto parecia encolher, o rugido das ondas fora da janela, sincronizando com o bater de seu coração. Izara sentiu as pernas fraquejarem, o corpo inclinando-se para ele contra sua vontade, atraído pela promessa perigosa em seus olhos. Ele era ameaça e refúgio, o alfa que poderia ordená-la a se ajoelhar, mas cujos toques pareciam desvendar as camadas de solidão que ela carregava desde Eldmur, onde fora rejeitada por sua própria família por causa da fera interior. "O que você quer de mim?" sussurrou ela, a voz falhando quando ele se inclinou mais,
os lábios a um fio de distância dos dela. Tudo, respondeu ele, os olhos flamejando. Começando por sua lealdade. Amanhã o conselho pressionará por tributos das vilas costeiras. Você me ajudará a navegar as sombras deles. E as suas. Antes que ela pudesse responder, ele a soltou abruptamente, virando-se para a janela. O ar entre eles crepitava com o que não fora dito, o desejo não consumado pairando como névoa. Izara saiu da câmara com as pernas instáveis, o toque dele ainda queimando na pele, sabendo que o verdadeiro teste viria com a lua crescente. Em Eboncrag, segredos de sangue não ficavam enterrados. Eles uivavam para serem libertados. Izara acordou sobressaltada no colchão de palha dura de sua nova alcova, o corpo encharcado de suor frio, apesar do ar úmido que infiltrava as paredes de pedra. A lua crescente filtrava-se pela fenda estreita da janela, um disco prateado que pairava sobre as falésias como um olho vigilante, que ela sentiu o chamado familiar pulsar em suas veias. Um formigamento que começava nos ossos e se espalhava como fogo lento. Fora do palácio, o mar das sombras rugia, ondas se chocando contra as rochas com uma fúria que ecoava o tumulto em seu peito. Ela se sentou, as mãos tremendo ao pressionar as têmporas, tentando afastar as imagens da noite anterior. Os dedos de Kylor entrelaçados aos dela, o calor de seu peito roçando o seu. O sussurro de tudo que ainda ecoava em seus ouvidos como uma maldição. Não havia tempo para fraquezas. O sino do palácio soou, grave e insistente, convocando-a para o salão do conselho. Mira a esperava no corredor, os olhos cinzentos estreitados em desaprovação. O rei exige que você sirva o chá durante a reunião. Não fale a menos que ordenado. Os anciãos já rosnam contra sua presença. Izara assentiu, o vestido cinza agora trocado por um de linho mais fino, que se moldava ao seu corpo de forma incômoda, destacando as curvas que ela sempre escondera nas roupas folgadas de Eldmore. Elas desceram a escadaria em espiral, o ar ficando mais denso com o cheiro de sal e incenso queimado. O salão do conselho era uma câmara circular escavada na rocha viva, com janelas altas que davam para o abismo das falésias. As paredes estavam gravadas com runas antigas, símbolos de pactos lunares que brilhavam fracamente sob a luz de tochas. No centro, uma mesa de obsidiana polida cercava os anciãos. Suas peles de lobo drapejadas sobre túnicas escuras, rostos marcados por cicatrizes de marés passadas. Kylor ocupava a cabeceira, sua figura imponente como uma estátua de basalto, os olhos âmbar varrendo o ambiente com autoridade inabalável. Quando Izara entrou, carregando a bandeja de prata com taças fumegantes, o silêncio caiu como uma onda. Os olhares dos anciãos se voltaram para ela, frios, acusadores, como se vissem não uma serva, mas uma ameaça ambulante. Um deles, um homem magro chamado Tornigar, com barba grisalha trançada em contas de osso, inclinou-se para a frente. Majestade, isso é uma afronta ao tratado, rosnou ele, a voz rouca como cascalho sob as botas. Uma mista servindo no coração do conselho. As vilas costeiras já murmuram sobre tributos atrasados. Se permitirmos que ela ande livre, como manteremos o medo nos humanos? Izara congelou ao lado de Kylor, a bandeja tremendo em suas mãos. O calor dele a atingiu primeiro, irradiando de seu corpo próximo, fazendo o ar entre eles vibrar. Ele estendeu a mão sem olhar, os dedos roçando os dela ao pegar a taça. Um toque deliberado que enviou um choque pela pele dela. Seus olhos se encontraram por um instante. Um brilho predatório neles, misturado a algo protetor, que a fez prender a respiração. O polegar dele pressionou de leve a palma de sua mão, um gesto sutil que ninguém mais notou, mas que a deixou com as pernas fracas, um calor incômodo se acumulando no ventre. Ela serve a mim, respondeu Kylor, sua voz um trovão contido, enquanto bebia o chá devagar, os lábios se curvando ao redor da borda da taça. E o tratado foi selado com sangue misto, Tornegar. Lembra-se da Grande Maré? Seus ancestrais uivaram ao lado de humanos como ela para sobreviver às tormentas. Os anciãos murmuraram, mas Kylor se inclinou para trás, o braço roçando casualmente o de Izara, ao gesticular para o mapa estendido na mesa.
pergaminhos amarelados mostrando as costas de Talorion, com portos escondidos e falésias marcadas por runas de proteção. Ela sentiu o músculo rígido de seu antebraço contra o seu, o calor penetrando o tecido fino, e um tremor subiu por sua espinha. Seu corpo traía-a novamente, os mamilos endurecendo sob o vestido, uma resposta involuntária à proximidade dele que a envergonhava. Como podia desejar tanto alguém que a reclamara como propriedade? Em Eldmoor, ela fora a aberração, rejeitada pela família que a trancava em porões durante as luas cheias, temendo sua transformação selvagem. Agora, aqui, Caelor a via como perfeita? A reunião prosseguiu em tons acalorados, discutindo os tributos das vilas, peixes salgados, peles de foca e, o mais perigoso, virgens de linhagem pura para rituais de acasalamento. Tornegar bateu o punho na mesa. As tormentas voltam, majestade. Precisamos de sangue fresco para reforçar os pactos. Essa serva só trará caos. Caelor se ergueu abruptamente, sua cadeira raspando a pedra, e Isara recuou um passo, mas ele a segurou pelo pulso, puxando-a para si com uma força que a colou ao seu lado. O impacto de seu corpo contra o dela foi elétrico, o peito largo pressionando suas costelas, os quadris alinhando-se aos dela por um segundo que pareceu eterno. Ela sentiu a rigidez dele, o calor latejante através das roupas, e um gemido contido subiu em sua garganta, sufocado pelo pânico. Os anciãos ofegaram, mas ele a manteve ali, a mão firme em sua cintura, os dedos se cravando na curva de seu quadril como uma marca possessiva. Caos é o que nos fortalece, disse Caelor, os lábios perto demais da orelha dela, o hálito quente roçando a pele sensível de seu pescoço. Isara carregará o próximo tributo pessoalmente, para as praias de Cascalho Negro, sob a lua crescente. Lá, testaremos se o sangue dela ecoa o nosso. Os anciãos protestaram, mas Caelor os silenciou com um rosnado baixo, liberando Isara apenas quando a reunião se dissolveu em sussurros. Ela saiu correndo pelos corredores, o coração disparado, as pernas trêmulas como se tivesse corrido uma maratona. No final do corredor estreito, encostou-se à parede fria, ofegante, o corpo ainda queimando onde ele a tocara. O ritual nas praias. Ela sabia das lendas. Pactos selados com mãos unidas sobre conchas afiadas, sangue misturado ao sal para invocar a proteção das tormentas. Mas com Caelor, a ideia a aterrorizava e excitava. Imaginar seus corpos próximos sob a lua, a fera interior dela respondendo à dele, uivando em uníssono. Horas depois, enquanto o sol se punha em tons de sangue sobre o mar, Mira a encontrou na alcova. Prepare-se. O rei a quer na varanda privada ao anoitecer. Não pergunte por quê. Isara se vestiu com mãos instáveis, o espelho rachado na parede refletindo seu rosto corado, os olhos dilatados como os de uma presa encurralada. Quando subiu à varanda de pedra saliente sobre as falésias, o vento salgado chicoteava seus cabelos e lá estava ele, Caelor, de costas para ela, olhando o horizonte onde a lua começava a subir. Ele se virou, os olhos flamejando, e estendeu a mão. Venha. O mar sussurra segredos esta noite. E você? Você os ouvirá comigo. Ela hesitou, mas o puxão invisível de seu sangue a impeliu para a frente. Quando seus dedos se entrelaçaram, o mundo pareceu inclinar-se, o rugido das ondas sincronizando com o pulsar urgente em seu peito. O toque dele era perigo e salvação, e sob aquela lua crescente, Isara soube que o teste não era só para o reino, era para a alma dela, e para o desejo que os unia como correntes invisíveis. O vento salgado chicoteava o rosto de Isara como garras invisíveis, enquanto ela se aproximava de Caelor, na varanda de pedra projetada sobre o abismo das falésias. A lua crescente já escalava o céu crepuscular, um arco prateado que tingia o mar das sombras de um brilho fantasmagórico, e o rugido das ondas abaixo ecoava como um coro de feras ancestrais. Ele a esperava de costas, os ombros largos delineados contra o horizonte turbulento, a túnica escura colando-se ao corpo pela umidade do ar. Quando ela estendeu a mão, hesitante,
Ele a capturou com uma firmeza que a fez tropeçar para a frente, colando seu peito ao dele em um impacto que roubou seu fôlego. O calor dele a invadiu como uma maré, os músculos rígidos pressionando contra suas curvas, e ela sentiu o latejar urgente de seu coração sincronizando com o dela, um pulso primal que despertava o formigamento em suas veias. "O mar não mente", murmurou Kylor, os lábios roçando a concha de sua orelha enquanto a virava para o parapeito, seu corpo moldando-se às costas dela como uma sombra possessiva. Uma mão se assentou em sua cintura, os dedos se cravando na carne através do linho fino, puxando-a para trás até que não restasse espaço entre eles. Izara engasgou, as pernas fraquejando quando sentiu a rigidez de seus quadris alinhando-se aos dela, o calor latejante que a fazia corar de vergonha e desejo. O vento uivava ao redor, mas ali, encurralada entre o parapeito frio e o fogo dele, o mundo se resumia ao seu hálito quente no pescoço, ao polegar traçando círculos lentos na curva de seu quadril. "Escute, ele fala do sangue que nos liga." Ela tentou se concentrar no oceano, nas ondas que se estilhaçavam contra as rochas negras, espumando como sangue diluído, mas o toque dele a distraía, enviando tremores que subiam pelas coxas, um calor incômodo se acumulando onde seus corpos se tocavam. Em Eldmore, ela aprendera a odiar essa fraqueza, o corpo que traía a mente, respondendo à lua como uma traidora. Mas Kylor não era como os pescadores que a trancavam em porões, temendo sua fúria. Ele a via como peça de um quebra-cabeça antigo, uma herdeira do pacto que salvara Talorion da extinção. As lendas sussurravam de rituais nas praias de cascalho negro, onde alfas e mistas selavam laços com sangue misturado ao sal, invocando a proteção contra as tormentas mágicas que ainda rondavam as costas como fantasmas famintos. "Por que eu?" sussurrou ela, a voz rouca contra o vento, inclinando a cabeça involuntariamente quando os lábios dele roçaram a pele sensível atrás de sua orelha. Um suspiro escapou contido, e ela apertou as mãos no parapeito, as unhas cravando na pedra para não se render ao impulso de se virar e pressionar os lábios nos dele. Ele riu baixo, um som que vibrou em seu peito e ecoou pela espinha dela, enquanto sua mão livre subia para enredar-se em seus cabelos, inclinando sua cabeça para expor mais o pescoço. "Porque você uiva sem medo, Izara. Os anciãos querem obediência cega, mas eu preciso de fogo. Amanhã, nas praias, você carregará o tributo, conchas de osso e ervas lunares das vilas. Mas não só isso, seu sangue testará o pacto. Se ele ecoar o meu, as tormentas recuarão. Se não..." Ele pausou, os dentes roçando de leve a pele dela, não mordendo, mas ameaçando, enviando um arrepio que a fez arquear as costas contra ele. O corpo dele respondeu endurecendo mais, e ela sentiu o controle dele vacilar, um rosnado contido escapando de sua garganta. Izara virou-se no aperto dele, os olhos encontrando os âmbar flamejantes, pupilas dilatadas como as de uma besta à espreita. Seus rostos estavam a um sussurro de distância, o hálito dele misturando-se ao dela, e por um instante ela imaginou o beijo, lábios se chocando como ondas, mãos explorando as linhas duras de seu corpo. Mas o medo a conteve, misturado à excitação que fazia suas coxas se contraírem. "E se eu recusar?" desafiou ela, a voz trêmula, mas os dedos traçando involuntariamente a cicatriz em sua mandíbula, sentindo a aspereza sob a ponta deles. Kylor capturou sua mão, levando-a aos lábios para pressionar um beijo na palma, os dentes roçando a pele sensível. "Você não recusará. Seu corpo já sabe." Ele a empurrou de leve contra o parapeito, o corpo inteiro alinhando-se ao dela, o peso dele uma âncora que a prendia ali, exposta ao vento e à lua. Izara gemeu baixinho, o som perdido no rugido do mar, sentindo o calor entre eles crescer como uma tempestade iminente. Seus seios pressionavam contra o peito dele, os mamilos endurecidos roçando o tecido, e ela odiava como desejava mais do que servidão, mais do que medo. Ele era o alfa que poderia quebrá-la, mas cujos toques a faziam se sentir vista
desejada, como se sua maldição fosse o elo que faltava em sua coroa solitária. Antes que o beijo viesse, um sino ecoou do palácio, cortando a névoa de desejo. Caelor recuou abruptamente, os olhos ainda ardendo, e gesticulou para a porta. Vá, descanse. A lua crescente não perdoa fraquezas. Isara desceu os degraus com as pernas instáveis, o corpo latejando onde ele a tocara, o ar frio da escadaria em espiral, um alívio e uma tortura. De volta à alcova, ela se jogou no colchão de palha, o espelho rachado refletindo seu rosto corado, os lábios inchados pelo quase beijo. As runas nas paredes pareciam pulsar com a luz lunar filtrada, lembrando-a dos pactos ancestrais. Sangue de mista como o dela, derramado em rituais, forjava laços que transcendiam a morte, mas exigiam entrega total. Tornegar e os anciãos tramavam nas sombras, sussurrando de rebelião nas vilas costeiras, onde humanos se cansavam dos tributos. Se o ritual falhasse, não seria só o reino a cair, seria ela, exposta como a selvagem que temia ser. Na manhã seguinte, o céu sobre Eboncrag estava cinzento, nuvens carregadas rolando do mar das sombras como fumaça de uma forja infernal. Mira a acordou com uma bacia de água salgada para lavar o rosto, os olhos da intendente carregados de advertência. Os guardas preparam o barco para as praias. O rei irá com você. Não o decepcione, ou o mar nos levará a todos. Isara vestiu uma capa de lã grossa, o tecido áspero contra a pele ainda sensível, e seguiu para os portos escondidos nas bases das falésias. O caminho era uma trilha íngreme, escavada na rocha negra, onde o sal corroía as botas e o vento carregava o cheiro de algas podres. Caelor a esperava no cais de madeira envelhecida, supervisionando os sentinelas que carregavam caixas de conchas rituais, relíquias dos lobos marinhos, gravadas com símbolos que brilhavam sob a luz fraca. Quando ela se aproximou, ele estendeu a mão para ajudá-la a embarcar, os dedos entrelaçando-se aos dela com uma possessividade que a fez corar. No barco, balançando nas ondas agitadas, ele se sentou ao lado dela, o joelho roçando o seu a cada solavanco, um lembrete constante da tensão não resolvida. As praias de Cascalho Negro se revelaram após 1 hora de navegação. Uma extensão desolada de pedras afiadas, ladeada por penhascos que se erguiam como dentes de uma fera adormecida. O ar ali era denso, impregnado de sal e algo metálico, como sangue antigo. Os sentinelas descarregaram o tributo em um altar de rocha erodida pelo mar, uma laje marcada por sulcos, onde pactos haviam sido selados séculos antes. Caelor guiou Isara até lá, sua mão na base de sua espinha, pressionando-a para frente com uma urgência que a fazia tropeçar. Coloque as conchas aqui, ordenou ele, a voz grave sobrepondo-se ao barulho das ondas. Ela obedeceu, os dedos tremendo ao arrumar as relíquias, sentindo o olhar dele queimar sua nuca. Quando terminou, ele se aproximou por trás, o corpo colando-se ao dela novamente, as mãos cobrindo as suas sobre o altar. Agora, o sangue, sussurrou pegando uma concha afiada. O corte foi rápido, em sua palma e na dela, o sangue misturando-se em gotas vermelhas que escorriam para os sulcos da pedra. O toque era íntimo, perigoso, a ferida ardendo onde suas peles se uniam, um laço que pulsava como um coração compartilhado. Isara ofegou, o corpo arqueando contra o dele, o desejo e a dor se entrelaçando em um latejar que a deixava tonta. A lua crescente surgiu no horizonte, e as runas no altar brilharam, ecoando o pacto. Mas um rugido distante cortou o ar, não do mar, mas de lobos nas falésias acima. Tornegar e seus aliados, sombras se movendo nas rochas. Caelor rosnou, puxando-a para si em um abraço protetor, o corpo dele uma barreira contra a traição iminente. Fique comigo, murmurou ele contra seus cabelos, os lábios roçando a testa dela. O sangue nos une agora. Eles não nos quebrarão. Enquanto as sombras descendiam, Isara sentiu a fera interior despertar, não em fúria cega, mas em harmonia com a dele, um uivo compartilhado que ecoou pelas praias, selando não só o pacto do reino, mas o laço proibido entre eles.
O perigo os cercava, mas pela primeira vez ela não queria fugir. Queria lutar ao lado dele, rendendo-se ao fogo que os consumia. As sombras dos penhascos se alongaram como garras vivas sobre a praia de cascalho negro, o ar carregado com o sal acre e o cheiro metálico de sangue fresco do altar. Isara sentiu o uivo ecoar em seu peito, um som primal que vibrava em harmonia com o de Kaelor, seus corpos ainda colados, o dele uma muralha de músculos tensos contra suas costas, as mãos firmes em sua cintura, ancorando-a contra o latejar urgente que os unia. O corte em sua palma ardia onde se unia a dele, o sangue misturado pulsando como um coração compartilhado. E ela arqueou involuntariamente, as coxas se contraindo com o calor que subia de seu ventre, misturando dor ritual à excitação proibida. A lua crescente observava de cima, prateando as ondas que lambiam as pedras, mas o verdadeiro perigo descia das falésias. Silhuetas de lobisomens em formas híbridas, presas à amostra, lideradas por Tornegar, cujos olhos cinzentos brilhavam com traição. Traidores, rosnou Kaelor, o som reverberando em seu peito e ecoando pela espinha de Isara, fazendo-a estremecer. Ele a girou com um movimento fluido, posicionando-a atrás de si, mas não a soltou completamente. Sua mão permaneceu em seu quadril, os dedos se cravando na carne como uma marca possessiva, o calor dele contrastando com o vento gelado que chicoteava a praia. Ela sentiu a rigidez de seu corpo, os músculos se contraindo sob a túnica, e um suspiro escapou de seus lábios quando ele se inclinou ligeiramente para trás, o ombro roçando seu seio, enviando faíscas que a deixavam tonta. Vocês desafiam o pacto que nos salvou da grande maré? Tornegar parou a uma distância segura, flanqueado por meia dúzia de aliados, suas peles de lobo eriçadas pelo vento salgado. O ancião era uma figura esquelética, mas feroz, a barba grisalha trançada em contas de osso de foca, tilintando como um aviso. O pacto enfraqueceu, majestade. Cuspiu ele, a voz rouca como cascalho rolando nas ondas. Você nos arrasta para o caos com essa mista. As vilas costeiras se rebelam. Os humanos retêm os tributos, e as tormentas se aproximam. Precisamos de pureza, não de uma selvagem que uiva descontrolada. Isara apertou a mão ferida contra o peito, o sangue ainda escorrendo entre os dedos, mas o laço com Kaelor pulsava, fortalecendo-a. Em Eldmor, ela fora rejeitada, trancada em porões úmidos pela família que temia sua transformação. O corpo marcado por vergões de correntes que a faziam se encolher de vergonha ao se ver no espelho rachado. Agora, aqui, com o rei lobisomem a protegendo, sentia uma faísca de poder. Sua maldição não era fraqueza, mas fogo. Ainda assim, o medo a invadia, misturado ao desejo que a fazia corar, os mamilos endurecendo sob a capa de lã, enquanto o corpo dele roçava o seu em cada respiração acelerada. Os sentinelas de Kaelor se posicionaram em semicírculo, rosnados baixos preenchendo o ar. Mas Tornegar avançou, transformando-se parcialmente, presas alongadas, garras estendendo-se das mãos nodosas. Renda-se, Alfa, ou morra com sua aberração. Kaelor rosnou em resposta, o som primal vibrando pelo ar como um trovão, e Isara sentiu a fera nele despertar, o corpo dele endurecendo contra o dela, os quadris pressionando os seus, em uma urgência instintiva que a fez gemer baixinho, as pernas fraquejando. Ele a empurrou para o altar, protegendo-a com o próprio corpo, mas virou o rosto o suficiente para que seus lábios roçassem a têmpora dela. Fique atrás de mim, murmurou o hálito quente enviando tremores pela pele exposta de seu pescoço. Seu sangue nos fortalece. Sinta-o. O confronto explodiu em um borrão de garras e presas. Tornegar saltou primeiro, colidindo com Kaelor em uma massa de pelagem e fúria, os corpos rolando pelo cascalho afiado. Isara recuou contra o altar, o coração martelando, mas o laço pulsava. Uma visão fugaz invadiu sua mente. Memórias de sangue compartilhado, visões de pactos ancestrais nas praias, alfas e mistas unidos em rituais que invocavam a lua para repelir as tormentas mágicas, laços que transcendiam a carne, tecendo almas em uma teia de desejo e poder.
Ela estendeu a mão ferida, tocando o ombro de Kylor enquanto ele lutava, e uma onda de energia fluiu, fortalecendo-o. Ele se ergueu, arremessando Tornegar contra as rochas com uma força ampliada, o impacto ecoando como um osso se partindo. Os aliados do ancião hesitaram, mas atacaram, cercando-os. Um deles, uma loba de olhos selvagens chamada Véspera, investiu contra Izara, garras estendidas. Ela se esquivou por instinto, o corpo se movendo com uma agilidade feral que surpreendeu até a si mesma. A lua crescente chamando sua transformação, presas brotando levemente, pelagem surgindo nos braços. Mas antes que Véspera a alcançasse, Kylor estava lá, interceptando-a com um golpe que a jogou no mar espumante. Ele se virou para Izara, ofegante, o peito arfando sob a túnica rasgada, revelando cicatrizes antigas que traçavam linhas duras sobre músculos definidos. Seus olhos âmbar flamejavam, pupilas dilatadas, e ele a puxou para si em um abraço urgente, os corpos colidindo com um impacto que a deixou sem ar. O suor salgado dele misturando-se ao dela, os seios dela pressionando contra o peito nu, o calor de seus quadris alinhando-se aos dela em uma fricção que a fez arquear, um gemido contido escapando enquanto o desejo os consumia no meio do caos. "Você lutou", sussurrou ele contra sua orelha, os lábios roçando a pele sensível, os dentes traçando uma linha sutil sem morder. A mão dele desceu pelas costas dela, parando na curva da cintura, puxando-a mais perto até que sentisse cada linha rígida dele, o latejar urgente que traía o controle vacilante da fera interior. Izara tremeu, as coxas se contraindo contra as dele, o corpo respondendo com uma urgência que a envergonhava e libertava. Pela primeira vez, não se sentia monstro, mas igual, desejada em sua selvageria. Seu sangue nos une de verdade. Tornegar se ergueu cambaleante, sangue escorrendo da boca, mas os sentinelas leais o subjugaram, amarrando-o com cordas de algas rituais que queimavam a pele dos traidores. "Isso não acaba aqui", cuspiu o ancião, os olhos fixos em Izara com ódio puro. "A mista trará a ruína. As tormentas virão por ela." Kylor ignorou, virando-se para Izara e capturando seu rosto entre as mãos calejadas, os polegares traçando as linhas de suas bochechas. Seus rostos estavam próximos demais, o hálito dele misturando-se ao dela, e por um segundo eterno os lábios se roçaram. Não um beijo pleno, mas uma promessa, um toque que enviou fogo pelas veias dela, fazendo-a inclinar-se para mais, os dedos cravando em seus ombros. Ele recuou ligeiramente, os olhos ardendo com uma mistura de fome e vulnerabilidade, revelando o rei solitário por trás da fera, o alfa que carregava o peso de Talorion sozinho desde a grande maré, ansiando por um laço que não o destruísse. "Volte para Eboncrag", ordenou ele, a voz rouca, mas suave agora, como o murmúrio das ondas calmas. "Eu cuido deles, mas saiba, o ritual funcionou, as tormentas recuarão, e nós, Izara, mal começamos." Ela assentiu, as pernas instáveis enquanto os sentinelas a escoltavam de volta ao barco, o corpo ainda formigando com o eco do toque dele, o quase beijo queimando como a marca em sua palma. O mar se acalmava sob a lua, mas dentro dela a tempestade rugia, desejo, medo e um senso de pertencimento que curava as feridas de Eldmore. Tornegar fora capturado, mas sussurros de rebelião ecoavam das vilas e a lua cheia se aproximava, prometendo testes maiores. Em Eboncrag, o palácio esperava, e com ele o inevitável confronto que forjaria seu destino, ao lado do rei que a reclamara não como serva, mas como chama. O barco cortava as ondas agitadas do mar das sombras como uma lâmina, o cascalho negro das praias se afastando atrás deles, sob a lua crescente que agora se punha no horizonte cinzento. Izara se encostava à murada de madeira envelhecida, o vento salgado chicoteando seus cabelos emaranhados, mas era o latejar em sua palma ferida que a ancorava à realidade. O sangue misturado ao de Kylor, pulsando como um eco vivo, enviando ondas de calor que subiam pelo braço e se espalhavam pelo peito, aquecendo a pele sob a capa de lã úmida. Os sentinelas remavam em silêncio,
seus rostos marcados pela vitória recente, mas ela mal os notava. Sua mente girava em torno do quase beijo na praia, dos lábios dele roçando os seus em uma faísca que a deixara tonta. O corpo dele pressionado contra o seu em meio ao caos, rígido e urgente, como se a fera interior dele gritasse por completude. Eboncrag se erguia à frente, suas torres de pedra negra perfurando as nuvens baixas como garras de uma besta ancestral, as luzes das tochas tremeluzindo nas janelas altas como olhos vigilantes. Quando o barco atracou no cais escondido nas bases das falésias, Kylor já os esperava. Não mais o Alfa em fúria, mas uma figura sombria, a túnica rasgada colando-se ao torso nu, onde cicatrizes antigas traçavam mapas de batalhas passadas. Seus olhos âmbar a encontraram imediatamente, flamejando com uma intensidade que a fez congelar, o coração disparando como ondas contra as rochas. Ele estendeu a mão para ajudá-la a descer, os dedos calejados capturando os dela, com uma possessividade que a puxou para perto demais, o peito dele roçando o seu em um impacto sutil que enviou tremores pelas coxas dela, um calor incômodo se acumulando onde seus quadris quase se tocavam. "Você lutou bem", murmurou ele, a voz grave como o rugido distante do mar, inclinando-se até que seu hálito quente roçasse a curva de seu pescoço. Izara engoliu em seco, sentindo as pernas fraquejarem quando a mão dele subiu para a base de sua espinha, guiando-a pela trilha íngreme de volta ao palácio. Cada passo os colava mais. O braço dele ao redor de sua cintura, uma âncora que a impedia de cair, ou de fugir. O toque era elétrico, os músculos dele se contraindo contra o lado dela, e ela mordeu o lábio para conter um suspiro, o corpo traindo o cansaço com uma urgência que a envergonhava. Os seios sensíveis roçando o tecido da capa, um latejar sutil entre as pernas que ecoava o pulso do laço sangrento. Em Eldimor, ela se odiava por essas reações. O corpo que se rebelava contra a mente, transformando medo em desejo durante as luas cheias. Mas com Kylor era diferente. Ele via a fera nela como espelho da sua, uma chama que o atraía em vez de repeli-lo. Eles subiram em silêncio, o ar úmido das escadarias em espiral carregado de sal e algo almiscarado, o cheiro dele que a invadia como uma névoa. No topo, os corredores de Eboncrag os engoliram, tapeçarias desbotadas sussurrando histórias de pactos antigos, enquanto guardas se curvavam ao passar. Mira esperava na entrada da Câmara Real, os olhos cinzentos estreitados em alívio contido. Tornegar está nas masmorras das falésias, amarrado com algas rituais. Os aliados dele juraram lealdade sob a lua, mas as vilas costeiras fervem. Mensageiros trazem notícias de rebelião. Humanos retendo tributos, alegando que o pacto enfraqueceu. Kylor assentiu, sem soltar Izara, os dedos traçando círculos sutis em sua cintura que a faziam arquear levemente contra ele, um gemido contido subindo em sua garganta. "Deixe-nos", ordenou ele à intendente, e a porta se fechou com um clique, isolando-os no quarto amplo onde a lareira crepitava, lançando sombras dançantes sobre peles grossas e móveis de madeira escura. Ele a virou para si, capturando seu rosto entre as mãos, os polegares pressionando as bochechas coradas dela. Seus rostos estavam próximos, o hálito dele misturando-se ao dela, e Izara sentiu o mundo encolher, só o calor dele, o peso de seu olhar que desvendava as camadas de dúvida que ela carregava desde a infância rejeitada. "O ritual nos uniu", sussurrou ele, os lábios roçando os dela em um toque fantasma que a fez inclinar-se para a frente, os seios pressionando contra o peito nu dele, sentindo a rigidez dos músculos e o latejar urgente sob a pele. Mas a lua cheia chega amanhã. As tormentas testarão o laço. Se falharmos, Talorion cairá. E eu não suportaria perdê-la agora. Izara tremeu, as mãos subindo para os ombros dele, os dedos traçando as cicatrizes quentes, sentindo o tremor sutil que o percorria. O alfa vulnerável, o rei que unificara Pecs dispersos após a grande maré, mas ansiava por um refúgio em meio à solidão. "Eu temo a fera em mim", admitiu ela, a voz rouca, os olhos baixando para a linha de sua mandíbula, onde uma veia pulsava.
Em Eldmor me trancavam como um monstro, mas com você. Sinto que ela quer se render, não destruir. Ele riu baixo, um som que vibrou entre eles, e a puxou para um abraço que a envolveu por completo. O corpo inteiro dele moldando-se ao dela, os quadris alinhando-se em uma fricção que a fez ofegar, as coxas se contraindo contra as dele, enquanto o desejo os consumia como uma maré. Seus lábios finalmente se encontraram, não em fúria, mas em uma entrega lenta. Um beijo que começava suave, explorando, mas se aprofundava com a urgência da lua, as línguas se tocando em um dança de fogo e sal. As mãos dele desceram pelas costas dela, parando na curva dos quadris, puxando-a mais perto, até que sentisse cada ponto de contato. O calor latejante dele contra seu ventre, os seios dela se comprimindo contra o peito dele, mamilos endurecidos roçando a pele nua. Izara gemeu contra a boca dele, as unhas cravando em seus ombros, o corpo arqueando em uma rendição que curava as feridas antigas, a rejeição familiar, o medo de si mesma, transformados em poder compartilhado. Eles se separaram ofegantes, as testas coladas, o ar entre eles crepitando com promessas. Você não é monstro, murmurou Kylor, os dedos enredando-se nos cabelos dela, inclinando sua cabeça para expor o pescoço, onde os lábios dele traçaram uma linha de beijos quentes, não mordendo, mas marcando com o hálito. É a rainha que Talorion precisa. Amanhã, nas falésias uivaremos juntos, o sangue nos guiará. A noite passou em um turbilhão de toques contidos, mãos entrelaçadas sobre peles quentes, corpos colados em sussurros na cama ampla, o desejo uma chama que aquecia sem consumir, construindo a tensão para a lua cheia. Quando o amanhecer sangrento tingiu o céu, mensageiros chegaram das vilas. A rebelião de Tornegar se espalhara, humanos e lobos descontentes marchando para Ebonkrag, invocando as tormentas antigas. Mas Izara não tremia mais. O laço pulsava, fortalecendo-a. Na varanda alta, sob a lua cheia que se erguia como um disco de prata flamejante, eles se posicionaram, Kylor atrás dela, o peito pressionando suas costas, as mãos unidas sobre o parapeito. O mar rugia abaixo, mas quando a transformação veio, não foi caos. Pelagens surgiram em harmonia, presas alongadas, uivos ecoando em uníssono que repeliu as nuvens escuras. As forças rebeldes pararam nas falésias, subjugadas pelo poder do pacto renovado. Tornegar executado ao nascer do sol como traidor. Talorion renasceu das sombras, e Izara, ao lado de Kylor, sentiu o peso da coroa invisível, não como serva, mas como alfa ao seu lado. O desejo entre eles agora um laço eterno, tecendo amor, poder e aceitação em uma tapeçaria de sal e lua. O mar das sombras se acalmou, mas o fogo neles ardia, prometendo noites de rendição e força compartilhada.